sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão e de imediato nós vamos ouvir a ata da última sessão e, para tanto, convido a deputada Ana Campagnolo para que proceda à leitura da ata. Ata da 103ª Sessão Ordinária da 4ª Sessão Legislativa da 19ª Legislatura da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, realizada em 13 de outubro de 2022. Às 9 horas do dia 13 de outubro do ano 2022, nesta cidade de Florianópolis, capital do Estado de Santa Catarina, reuniu-se a Assembleia Legislativa em sessão ordinária. Havendo quórum regimental, o senhor presidente declarou abertos os trabalhos e convidou o senhor deputado Neudi Sareta para, como secretário ad hoc, proceder à leitura da ata da sessão anterior, que, em consonância com o parágrafo 1º do artigo 106 do Regimento Interno, o senhor presidente deu-a por aprovada. Expediente. O senhor presidente solicitou que se procedesse à distribuição. Breves comunicações. Não houve oradores inscritos. Grande expediente. Não houve inscritos para o horário destinado aos partidos políticos. Ordem do dia. Não houve matéria a ser deliberada. Explicações pessoais. Não houve oradores inscritos. Nada mais havendo a tratar, e antes de encerrar a sessão, o senhor presidente convocou outra, ordinária, para terça-feira no horário regimental. Para constar, eu, segundo o secretário, lavei a presente ata. Lida a ata da sessão anterior, a mesma submetemos à aprovação. Está aprovada a ata. Solicito à assessoria que proceda à distribuição do expediente. Entramos em breves comunicações e o primeiro orador inscrito, deputado Sargento Lima, Vossa Excelência, que está inscrito, com uma troca com o deputado Gessé, fará uso da palavra neste momento. Vossa Excelência, que fará uso da palavra, tem o tempo de até 10 minutos. Bom, vamos lá. Boa tarde a todos os deputados, boa tarde a todos aqueles que nos acompanham pelas redes sociais. Quero começar minha fala lembrando de um importante palestrante, né? Bom, não sou muito fã, mas acho bem interessante as palestras dele. Não vou citar o nome do mesmo, mas ele costuma repetir um bordão nas suas palestras, que é o seguinte: quem visita o passado envenena o futuro. Eu discordo disso. O passado ele tem uma função didática de nos ensinar. Nós aprendemos com o passado o que não devemos fazer, né? E aprendemos com o passado, com as experiências que deram certo, o que nós podemos continuar a fazer. Muito embora também nós temos um ex-secretário da Saúde do Estado de Santa Catarina, que tem um futuro brilhante como porra nenhuma daqui a um tempo, né, que falava que nós deveríamos enterrar os assuntos esses não muito interessantes, né, que esses assuntos deveriam ficar no passado. Aqui também nós temos na nossa casa uma deputada, que grande defensora do Carlos Moisés, que diz que nós não devemos nos ater a discussões pretéritas. E eu também discordo de ambos, né? O passado ele serve para nos balizar. Essas discussões pretéritas, aí, como diz a grande defensora do Carlos Moisés, eu estou falando em relação à tarde do dia 21 de dezembro de 2021, o dia em que foi votado aqui, deputados, o pacotaço da alegria. Se lembram deles? Do pacotaço da alegria, né? Amplamente divulgado. Acho que acabou de chegar uma imagem ali, já dá tempo de colocá-la já? Vai lá. Foi assim que a imprensa catarinense noticiou. Né? No dia 21 de dezembro de 2021, o governo Moisés, sua base, porque ele não aprova nada sozinho, ele precisa do voto de deputados, massacraram o contribuinte com uma conta no valor de R$ 1,3 bilhão. Que você,
pagador de impostos, não é contribuinte, porque você não faz isso voluntariamente, você é obrigado a pagar impostos, né? E ali vai. Se é assim, a imprensa divulgou esse pacotaço da Gleguinha. Eu não sou contra o servidor público lutar pelos seus direitos para aumento de salário, de forma nenhuma, mas desde que isso siga um caminho legal. Aí falaram do projeto, não é projeto, é uma lei complementar, são duas leis complementares, a 781, 783, né, das quais se tratava da verba indenizatória, né, dos combustíveis, né, para os defensores públicos e da transposição de cargos sem concurso público. Matérias flagrantemente inconstitucionais. E lá nas comissões eu achei que nós conseguiríamos resolver esse problema nas comissões. Como era flagrantemente inconstitucional, eu falei, não, lá nas comissões o bom senso vai imperar. Não imperou, foi atropelado e foi votado. Passou pela Comissão de Finanças, eu pensei, lá também não vai passar, porque não faz nenhuma menção à previsão orçamentária. Foi atropelado e foi votado, e nós discutindo, falando, gente, é inconstitucional. E quero dizer que cada um dos deputados tem a sua assessoria jurídica, a grande maioria são advogados, tem assessoria jurídica da Casa, teve a imprensa que relatou, comunicamos o governo do Estado. Mas a teimosia é uma característica daqueles que são dotados de pouca inteligência. A pessoa que é inteligência, ela muda, ela se adapta, ela vai para frente, ela não é teimosa. Continuou. Se bem que aquela época, deputada Ana, era a época da farra do Pix. Né? Era caça ao Pix. Todo mundo, Pix para cá, Pix para lá, e todo mundo. E eu, tem um nome que eles dão ali para negociar Pix, eu estou tentando. Chama articulação. Eles chamam negociar esse tipo de coisa com articulação. Aqui, eles chamam isso de articular. Né? E como diz o Galvão Bueno, o menino Heron articulava por música aqui dentro. Ele articulava bonito no meio de campo. E nós avisando, gente, isso aí não vai dar certo, isso aí não vai funcionar. E eu avisei aquele dia que nós levaríamos isso adiante. Além de uma denúncia ao Ministério Público, também levei e entreguei em mãos lá em Brasília ao Augusto Aras, o Procurador-Geral da República. Eis que o tempo passou e o tempo passa para todo mundo. Essas pessoas, elas pensam que o dia de amanhã não chega. O dia de amanhã chega e o dia de amanhã chegou. Foi, sim, constatado pela Comissão de Análise de Constitucionalidade da Procuradoria-Geral da República que aquilo que fizeram aqui foi uma grande sacanagem com o povo catarinense. Foi algo covarde. Algo que foi explicado, algo que foi premeditado, algo que foi calculado, algo que nós avisamos. E agora está no STF. Eu apelidei a 783 de Lei Michele Roncalho. É a transposição de cargo sem precisar fazer concurso. Foi cada lei tem que ter um nome, né? Eu carinhosamente dei esse nome para essa lei. Eu quero que alguém justifique, alguém que precisa receber indenização por gastos de combustível sem precisar comprovar nem mesmo que é habilitado. Está lá na lei. E a forma que ela se deu? Mais uma vez reforço, eu não sou contra o servidor público correr atrás, né, da sua ascensão na carreira, tem que estudar, né, fazer novos concursos, tem que lutar pelo seu aumento. Mas, enfim... Não houve bom senso nas comissões, não houve profissionalismo nas comissões, não houve profissionalismo nas comissões, um erro infantil. É aquela, quando uma criança faz algo de errado e acha que ninguém vai descobrir, né? Engraçadinho, até ter 3 anos de idade, ele se esconde embaixo de um lençol e fica, a gente fica, cadê o fulano? Ele acha que está escondido ali embaixo, ali, que ninguém está vendo. Foi esse erro infantil que cometeram aqui. Achando que ninguém estava percebendo isso. Mas, enfim, mais uma para conta, né, do governo Carlos Moisés e de seus deputados de base, para eles responderem. Mas a conta de verdade é nossa. São de vocês que estão sentados agora aí. Cada um de vocês estão pagando por ela.
cada um de vocês estão pagando. Eu gosto de ver quando vem aqui dentro, aqui, gente arrotar aqui no microfone, aqui, que nós estamos com 100 mil pessoas aguardando na fila de espera uma cirurgia. Cirurgia se faz com dinheiro, o exame se faz com dinheiro. E o dinheiro está indo para onde? Está indo para o voto irresponsável e inconsequente dado dentro dessa casa em um projeto que não deveria nem ter sido enviado para cá. Essa é a resposta que eu dou para todo mundo na rua. Para a conclusão, não fugindo do assunto, me perguntaram lá na Câmara de Vereadores de Joinville, pô, Lima, você fez uma votação expressiva, conte para nós como que você atingiu isso aí. A resposta é muito simples, meu querido. Publicize seus votos. Explica do que se trata a matéria, vai na sua rede social. Publicize seus votos, deixa público. Tem uma parcela da sociedade que se interessa por isso, lê e vai te julgar por como você vota em plenário e nas comissões. Pronto. É simples assim, não precisa nem fazer quase campanha. As pessoas entram em contato contigo. Pô, parabéns pelo seu posicionamento. Parabéns pelo seu posicionamento. Parabéns pelo seu posicionamento. É isso que você escuta. E isso, também reforçando outro velho dito popular, que onde passa boi, passa boiada, se nós atingirmos êxito lá no STF, que agora está nas mãos dele, e eu quero ir para Brasília o quanto antes possível para ver quem que vai ser o responsável por relatar isso, para conversar e explicar que naquela tarde de 21 de dezembro nós aprovamos, nós não, com meu voto não, essa casa aqui aprovou outras aberrações que estão custando muito caro para os catarinenses. E cada vez que você pagar lá a gasolina, você olha na notinha, você vai ver lá o desconto do ICMS, no mercado, na farmácia, onde você for. Tudo que você comprar para a tua família, está lá o imposto. Culpa exclusiva. Culpa não, dolo exclusivo de quem mandou para essa casa e de quem votou nessa porcaria. Obrigado, presidente. Feita a manifestação, deputado Sargento Lima. Na sequência, ainda em breves comunicações, com a palavra a deputada Ana Campagnolo. Vossa Excelência, que fará uso da palavra, tem o tempo de até 10 minutos. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde àqueles que nos assistem de casa. Eu gostaria de fazer do meu primeiro pronunciamento nessa tribuna um pronunciamento de alegria para agradecer essa votação histórica, a deputada mais votada da história de Santa Catarina, mas não vou ter tempo, presidente, porque já começaram os problemas a chegar ali na porta do gabinete 8, as denúncias. Inclusive, quando aparece aqui um deputado, aparece um e-mail aqui embaixo também, que é o meio de comunicação entre nós, parlamentares, e você, cidadão comum, para onde você pode enviar suas queixas, suas reclamações. E o que eu venho falar aqui hoje é sobre um episódio triste, na verdade, três tristes episódios de Santa Catarina, inclusive sobre o município do meu colega, que me antecedeu, o deputado Sargento Lima. Joinville, senhor presidente, senhores deputados, foi uma cidade que me presenteou, né, me oportunizou 21.153 eleitores. Eu fiz 7% dos votos na cidade de Joinville, fui a terceira deputada mais votada da cidade. E, por isso, eu tenho um compromisso com essa cidade e com o povo joinvilense. E o que eu venho mostrar aqui nessa tribuna hoje é, mais uma vez, o caráter da oposição bolsonarista. Como são aqueles que se posicionam como inimigos do presidente Bolsonaro, inimigos da pátria? Quem são eles? Como se comportam? Eu gostaria que a assessoria colocasse aí na tela para nós a primeira imagem. Essa imagem que vocês estão vendo aí é um print screen, né, de um tweet de uma professora de antropologia. Professora de antropologia de Joinville, que lecionava no IELUSC, que é uma faculdade vinculada ao tradicional Colégio Bom Jesus. Que nome bonito, nome religioso, não é? Que lindo esse nome. Dentro do Colégio Bom Jesus, né, depois, com toda a sua tradição, com toda a sua história, o Colégio Bom Jesus estende a sua atuação para o IELUSC. E esta senhora aí é doutora em antropologia. Olha só que linda. Doutora em antropologia, esta professora tuitou, depois do resultado das eleições do primeiro turno: Joinville sendo o esgoto do bolsonarismo, para onde escoou os resíduos finais da campanha do imbrochável e inominável. Não tem quem escape. Gente brega, feia e fascista para todos os lados.
Olha aí, publicado no dia 1º de outubro. Não gostou do resultado das eleições, mas olha só que impressionante, povo joinvilense. Tenho muita alegria em poder falar em nome de vocês aqui sobre a minha indignação com relação a esse aspecto. Esta professora, a professora Maria, chamou o cidadão joinvilense de esgoto, resíduos finais, que foi uma forma bonita que ela encontrou para chamar o povo de dejetos, e chamou de gente brega, feia e fascista. Mas olha só que paradoxal. O que a professora Maria é mesmo? Antropóloga. Meu Deus, mas o que faz um antropólogo, o cidadão joinvilense? O antropólogo, o que ele faz da vida dele? Fez faculdade, para que faz faculdade de antropologia? A arte de ofender as pessoas com quem eu não concordo. Será que é esse o discurso? Será que é isso que se aprende nesse curso? Olha só que lindo. A antropologia é uma ciência que estuda os múltiplos aspectos da vida social. Nossa, será que a professora Maria dormiu no curso de antropologia? Uma ciência que estuda gente. Olha que impressionante. O curso de antropologia serve para estudar gente. E que tipo de gente? Só o tipo de gente que a professora Maria é doutora, ela é a autoridade. Só o tipo de gente que ela gosta? Não. Todos os tipos de gente. O homem, nas suas mais variadas expressões culturais, éticas, religiosas. E esse tweet da professora, olha que coisa. Você que é de direita, você que é conservador, você que faz parte desses 21.153 joinvilenses que votaram na deputada Ana, me conta uma coisa, não é engraçado um esquerdista chamando os outros de feio, fascista e brega? Mas olha só, um antropólogo, o que é uma pessoa brega? Você que está nos assistindo em casa, o que é uma pessoa brega? Aquela pessoa talvez simples, para quem falta um pouco de refinamento, uma pessoa que não tem classe, que não é elitista, talvez seja isso, bom, tudo bem. Agora, uma professora de antropologia de esquerda não deveria ter um olhar sensível para o pobre, para o simples? Qual que é o problema dos antropólogos de esquerda com gente brega? Só é cidadão quem não é brega? Agora, como é que pode um professor de esquerda querer que todo mundo seja elitista, pomposo, refinado, erudito, né? E chamou o povo de Joinville de brega? Bom, quantos foram os eleitores joinvilenses que votaram no presidente Bolsonaro? Um número expressivo, quase 70% dos joinvilenses. Ou seja, para a antropóloga, doutora, professora em Joinville, o joinvilense é brega, feio, fascista e é dejeto. Como é que é a história de Joinville? O que tem a ver a história de Joinville que ela deveria ter estudado como antropóloga? Talvez fosse melhor ela gastar o tempo dela estudando sobre isso. Joinville é a terceira cidade mais rica do país. Talvez por isso que a senhora Maria foi procurar emprego em Joinville. Né? Se Joinville é uma cidade tão ruim assim, que não dá para conviver com os dejetos humanos, a senhora pode procurar outro município para morar. Bom, a doutora Maria foi então estudar, foi então trabalhar em Joinville. E nós procuramos os documentos oficiais de Joinville e diz assim, ó, Secretaria de Planejamento Urbano e Desenvolvimento Sustentável, CEPUD, de Joinville, nos diz que a diversidade étnica da cidade inclui brasileiros, lusos, negros, germânicos, alemães, suíços, noruegueses, austríacos, suecos, dinamarqueses, belgas, holandeses, franceses e italianos. Ou seja, toda essa pluralidade que essa antropóloga poderia estar estudando, não, ela prefere atacar o joinvilense. Na cidade de Joinville também nós temos a passagem histórica de príncipes e princesas, o filho do rei da França e a irmã do imperador Dom Pedro II, uma cidade pujante, uma cidade com cultura, balé Bolshoi, único balé longe, que não está sediado na Rússia, que existe no mundo, tá? Aqui em Joinville. Então, parabéns para o cidadão joinvilense, não somente pela expressiva votação do presidente Bolsonaro, mas também pela trajetória dessa cidade. Mas olha só que, como é que a esquerda faz. A esquerda é uma coisa assim, impressionante, né? Primeiro, eu quero parabenizar o IELUSC. Coloca aí na tela. O IELUSC, finalmente, né, uma instituição firme, teve um posicionamento maravilhoso. Olha só, após a repercussão, a instituição comunicou que o posicionamento institucional é de neutralidade política, que a instituição é apartidária. E, por isso, a professora está sendo afastada. Parabéns ao IELUSC por afastar esta, entre aspas, professora, entre aspas, antropóloga. Mas como a esquerda gosta de revirar as coisas, fazer tudo de cabeça para baixo, ato contínuo ao afastamento da antropóloga, põe na tela para nós o que aconteceu, a esquerda começou a se fazer de vítima. Olha só, é muito engraçado. O PSOL, Partido Socialismo e Liberdade, contraditório no próprio nome, que onde tem socialismo não tem liberdade, mas enfim,
contraditório também em suas ações, o pessoal emitiu uma nota apoiando a professora, que chamou Joinville de esgoto. Muito bem, parabéns ao pessoal. Você que mora em Joinville, lembre-se sempre do pessoal, tá bom? Não esqueça do pessoal. E inverteu a narrativa, coloca mais uma imagem para nós. A professora que ofendeu os outros, em posição de poder, usa suas redes sociais, uma educadora, começa a xingar todo mundo, ela foi proposição de vítima agora, coitadinha dela. Olha lá a extrema esquerda tentando criar a narrativa de que a agressora, na verdade, é a vítima. E olha ali, foto do Lula. Só podia. A pessoa que está apoiando a antropóloga que odeia Joinville tem a foto do Lula. Não podia ser de outra pessoa, a foto da pessoa ali também, né? Fiquei sabendo há pouco que estão atacando de forma covarde uma grande militante dos direitos humanos. Se essa pessoa antropóloga é uma grande militante dos direitos humanos, imagina quem não é, né? Uma pessoa que chama os outros de brega só porque não concorda, chama de esgoto, né? Ela tem a minha solidariedade e a solidariedade do PSOL. E eu sinto até medo quando eu ouço falar de solidariedade do PSOL. Me dá um medo. Porque quem é que o PSOL gosta de apoiar? Coloca mais uma imagem aí na tela para nós. Olha, o PSOL é um partido solidário, né? Partido solidário demais. Coisa linda, o PSOL. PSOL apoia Nicolás Maduro e vai à Venezuela acompanhar a eleição presidencial. Fofo, muito fofo. Bonito. PSOL reitera apoio ao governo de Nicolás Maduro na Venezuela, em defesa da soberania da Venezuela, no site do PSOL. Então, assim, ó, bom para o currículo dessa antropóloga incluir lá que ela agora também, além de chamar o cidadão joinvilense de esgoto, agora ela também tem o apoio do PSOL. Coloca mais um, por favor. E olha só, a professora de esquerda, depois de tudo que fez, ainda foi, assim, construiu toda aquela narrativa, né, de como ela é vítima, olha aí, ó. Meu Deus do céu, ela está exilada, está sofrendo violência política. Oh, que fofa ela, chama todo mundo de esgoto, xinga 70% da cidade e não gosta de ser afastada do seu cargo. Vão oprimir com violência um professor, ou seja, no fim das contas, a esquerda é isso, tá? Desrespeita os outros, ataca os outros, não respeita a democracia, se comporta dessa forma e, quando sofre as consequências dos seus atos, se faz de vítima. Então, você, cidadão joinvilense, você, cidadão catarinense, que votou no presidente Bolsonaro, você tem que saber quem são os opositores que nós estamos enfrentando. E, para concluir, eu quero parabenizar a Câmara de Vereadores, na pessoa do vereador Maurício Peixer, também do PL, meu partido, que aprovou a moção 811 de 2022 em repúdio à postagem da professora. Parabéns ao vereador e cidadão joinvilense, estou sempre à sua disposição para defendê-lo aqui na tribuna da Assembleia. Obrigada. Feita a manifestação, deputada Ana Campagnolo. Na sequência, inscrito para falar, deputado doutor Vicente Caro Preso. Vossa Excelência, que fará uso da palavra, tem o tempo de até 10 minutos. Boa tarde, senhor presidente, as pessoas que nos acompanham, deputado Milton Obos. E hoje é um dia importante, senhor presidente, senhoras e senhores, é o dia do médico, dia 18 de outubro. Eu, como representante da classe médica aqui na Assembleia, e por coincidência também o serei nos próximos 4 anos, eu tinha mais do que o dever, uma obrigação de estar aqui, me dirigindo não somente às pessoas que têm o título de médico, mas, acima de tudo, à população. Eu me formei em 1979, aqui na Universidade Federal de Santa Catarina. Naquela época, há 43 anos atrás, inclusive, nós fizemos uma confraternização entre alguns dos 64 que se formaram. Naquela época, tinha apenas um curso de medicina em Santa Catarina, eram 100 por ano, 50 por semestre. Então, naquela época, se disputava quem que a gente ia ficar seguindo, seja em cirurgias ou, então, em ambulatório clínico, aí espalhado pela cidade, ou mesmo até em outros hospitais aqui do Estado. A gente disputava, não na cotovelada, mas, né, com muito vigor, quem a gente iria escolher para aprender medicina.
Quais eram as táticas que os nossos mestres, professores, utilizavam para chegar ao diagnóstico? Naquela época não tinha tomografia, não existia ressonância, tinha livro, tinha o pensamento médico, tinha uma arte médica muito dirigida à pessoa, e nós tínhamos que nos desdobrar para fazer o diagnóstico, para fazer o raciocínio. E, naquela época, nós formamos muito bons médicos, clínicos, acima de tudo, que valorizavam e valorizam cada vez mais aquilo que é mais importante da relação médico-paciente, que é a confiança do paciente e, acima de tudo, o jeito que você se relaciona com esse paciente. Eu sempre tenho dito e tenho comentado isso com alguns colegas em palestras que faço em faculdades ou em outros locais, de que o jeito que você recebe uma pessoa no teu consultório, o olhar depois de abrir a porta, o aperto de mão antes que ele sente, o saber o seu nome, saber o nome da família, onde ela mora, de onde veio, isso abre e diminui a distância entre médico e paciente. E, não raro, diminui a necessidade, acima de tudo, dos exames, deputado Milton Albus. Porque na hora que você dá condições de tranquilidade para uma pessoa, te dizer o que ela tem, os segredos, as dificuldades, as situações que ela passa no seu dia a dia, no trabalho, os relacionamentos que tem, você muitas vezes não precisa solicitar exames. Isso tem implicações não apenas éticas, mas tem aplicações, sim, e acima de tudo, na medicina pública, pois é o município e o Estado que pagam, por exemplo, uma tomografia para uma simples enxaqueca, uma tomografia para uma simples dor, por exemplo, um termo normal, dor nas costas. Examine antes, fale com ele, veja o que aconteceu, saiba como está a vida dessa pessoa, e isso é o que a gente chama de boa medicina. Eu estou aqui na Assembleia Legislativa para transformar o meu mandato também e principalmente nisso. Defender a boa medicina. Não defender qualquer médico, em qualquer situação, mas, acima de tudo, a boa prática médica. É isso que eu tenho procurado fazer nesses meus 43 anos de medicina. Sou neurologista e tenho acompanhado muito o desenvolvimento da medicina. E tenho a dizer a vocês assim que, nos últimos anos, as faculdades de medicina, nos últimos 5 anos, elas saíram de 181 faculdades no Brasil para 376. Santa Catarina foi o estado em que mais proliferaram esses cursos de medicina. E, de uma maneira muito clara, eu quero dizer que nós temos uma preocupação muito grande enquanto as instituições representativas da classe médica sobre o tipo de ensinamento que é feito. Eu tenho as minhas reservas, tenho as minhas... Não quero citar em detalhes determinadas situações, mas nós temos que rever. Rever, inclusive, e sobretudo, a falta de algumas especialidades médicas hoje em Santa Catarina. Vou falar de uma coisa, de uma situação extremamente comum que está acontecendo. Cadê os pediatras? Eles deixaram de existir? É que não forma mais ninguém, e uma profissão, uma especialidade desvalorizada, é lógico, eles vão procurar outra coisa, outro canto, para funcionar, e não aqui em Santa Catarina. É uma situação importante também de saúde pública, pois muitos plantões não fecham mais, deputado Milton Albus, com pediatras, em pronto-socorro pediátrico. Eu posso dizer isso, inclusive, na minha cidade, Jaraguá do Sul, onde um pediatra está sendo substituído, muitas vezes, por um clínico. E, às vezes, sem formação, sem especialização, outra é jogado da faculdade diretamente para atender uma criança, muitas vezes, em uma situação difícil.
Então, nós temos que aqui, sim, trazer, e eu até comentei dentro da campanha política, a responsabilidade que a gente tem de transformar aqui num fórum de debates a respeito dessas situações. Não estou falando em colocar aparelhagem em tudo que é canto nesse estado. Estou falando no dia a dia dos atendimentos médicos dos municípios. Por favor, deputado Milton Alves. Senhor presidente, colegas deputados, eu faço uso à parte aqui, doutor Vicente Caro Preso, para cumprimentá-lo. Cumprimentá-lo como esse médico tão carinhoso, que a gente sabe que as pessoas gostam muito do doutor Vicente, né? E também pela tua contribuição para a saúde da população, para a assistência hospitalar, onde Vossa Excelência tem um trabalho importantíssimo nessa casa e que faz com que toda a nossa população catarinense possa ser melhor atendida. São pessoas como o senhor que tem que estar nessa casa, né, defendendo causas tão importantes como é a saúde da população do nosso estado de Santa Catarina. Então, parabéns pela sua recondução. Isso nada mais é do que o mérito pelo seu trabalho feito ao longo da vida como médico e como homem público. Aproveitar, eu tenho um carinho especial por essa profissão também, além de ter sido presidente do hospital, tenho duas sobrinhas médicas, um sobrinho médico, né? Isso, para a gente sabe o quanto eles se dedicam, o quanto trabalham, então aproveitar em seu nome, parabenizar todos os médicos e médicas do nosso estado de Santa Catarina. Parabéns. Obrigado pela parte. E dizer ao deputado Milton Alves que realmente essa vitória foi na unha, como se diz, né? As adversidades foram inúmeras, né? Tanto ideológicas como do potencial de vários candidatos que disputaram no mesmo território lá. Realmente foi uma disputa muito, muito grande. E dizer assim a todos que, reiterando, que como médico eu pretendo ser o interlocutor das entidades médicas, mas, acima de tudo, o interlocutor de todas as profissões que atendem a saúde como um todo. Precisamos de mais saúde no estado, sim. Precisamos não apenas de medicina de ponta, né, de alta complexidade, mas precisamos, acima de tudo, né, que as pessoas tenham mais acesso, que demore menos o atendimento, por exemplo, das cirurgias eletivas, que não se pode admitir um atraso como algumas especialidades têm provocado para acontecimento de algumas situações realmente inacreditáveis. Portanto, eu quero dizer aos meus pares, aos médicos, todos espalhados no estado, no Brasil, que contem comigo. E meus parabéns, continuem nessa missão maravilhosa que o... Mais um minuto, deputado, para concluir. Um padre tinha que me dar, que me legar as últimas palavras na hora que eu falei em criador, deputado, deputado Kennedy Nunes. Realmente, essa profissão é uma profissão maravilhosa. Eu tenho dito para alguns que, e já tive até, revelar aqui um segredinho, que talvez as pessoas saibam, né? Eu estava, em 2008, atendendo uma pessoa quando eu tive um infarto do miocárdio. E foi uma coisa inesquecível. A gente se coloca no outro lado do balcão e vê o quão importante é a gente ser bem atendido por médicos, né? Então, que Deus nos proteja nessa missão grande de levar saúde a todas as pessoas. Muito obrigado, senhor presidente. Ainda em breves comunicações, o próximo orador inscrito, o deputado Kennedy Nunes. Vossa Excelência, que fará uso da palavra, tem o tempo de até 10 minutos. Obrigado, senhor presidente, a todos os deputados, deputadas que estão aqui plenário, aos catarinenses que nos acompanham, aos funcionários dessa casa, aos colegas de imprensa. Eu trago hoje aqui dois assuntos. Eu tive a grande honra de, quando eu fui fazer a minha faculdade de jornalismo, eu fui, como era uma faculdade nova, o Instituto Luterano de Santa Catarina, eu fui
o fundador do Diretório Central de Estudantes, o nosso DCE, Cruz e Souza. A luta do DCE, do nosso curso de jornalismo, era por melhores condições dos alunos, de estudo, era o aprimoramento da grade curricular, era uma constante verificação do currículo dos professores que ministravam aula lá. Era, a gente cuidava da questão até das questões físicas da faculdade lá de Joinville, do IELUSC. E a gente montava as semanas acadêmicas, a gente tinha uma série de programações, deputada Ana, sempre voltado ao aluno. Ao aluno. Nós nunca, até porque o estatuto do Diretório Acadêmico Cruz de Souza, lá de Joinville, ele não permitia qualquer direcionamento político. Eu estou fazendo isso, essa minha fala, por conta de uma notícia que saiu hoje, ontem e hoje, e que dá um espanto para a gente, porque justamente o diretório acadêmico de uma universidade que ficou quase 2 anos sem ter aula por causa da pandemia. As escolas particulares voltaram, as públicas voltaram, eles não. Põe na tela para mim aquela manchete. Olha só aqui. O Diretório Central dos Estudantes da Universidade Federal de Santa Catarina determina suspensão das aulas e mobilização para o Lula e o Décio em Santa Catarina. A paralisação total das atividades da UFSC foi definida em assembleia e visa a participação em atos pela educação e a favor da eleição de Lula e Décio. E daí você faz o quê? Obrigado. Você faz o quê? Quando é que um diretório acadêmico vai se reunir e dizer assim, não vamos ter mais aula, nós vamos para a rua agora fazer campanha política para um determinado candidato? Não, é que a gente está em defesa da educação. Pera lá! Como isso? Que educação é essa? Que educação é essa? E sabe o que mais me deixa indignado? Foi receber desde ontem até hoje a indignação de vários pais que estão pagando a faculdade dos filhos em universidades particulares, porque os seus filhos não tiveram condição de passar no vestibular de uma universidade pública, por conta que é muito concorrido, e a grande parte dos alunos da Universidade Federal é filho de bambambam que tem cursinho e que vai lá. E como é que o cara teve cursinho? Como é que depois ele vai concorrer com quem é aluno da escola pública e que não teve cursinho, não teve a oportunidade de ter cursinho? A grande gritaria é de pais e alunos de universidades particulares que dizem o seguinte: além de eu ter que pagar, eu tenho que ver isso. A universidade paga com o meu dinheiro, suspendendo a aula para fazer movimento político para determinado partido. E digo mais aqui, a minha crítica seria a mesma se o diretório acadêmico fosse fazer para o Bolsonaro. A minha crítica seria a mesma, porque eu não entendo ou não consigo compreender como é que um diretório acadêmico de estudante, ao invés de lutar por melhores condições de estudo para os alunos, mas nós estamos lutando pelos alunos. Vocês estão lutando pelos alunos? E por que então que o DCE da UFSC não faz um movimento para que a Universidade Federal preste contas do dinheiro que recebe do governo federal? Sabia disso? Que o dinheiro que todas as universidades federais recebem, ninguém presta contas de nada? Ninguém presta conta, e é dinheiro público. Mas não, eles querem ir fazer baderna, querem ir para a rua para pichar, querem ir para a rua para fazer baderna e para pedir votos
para o candidato que eles estão defendendo. Volto aqui a dizer a minha repugnação contra esta atitude do Diretório Acadêmico da Universidade Federal de Santa Catarina em suspender as aulas para obrigar os alunos a irem para a rua pedir votos para um determinado candidato. Volto a dizer, faria a mesma crítica se fosse para o outro lado. Aqui não está a bandeira. Eu estou falando do fato. Quase 3 anos sem aula e agora, quando voltaram à aula, ah, é verdade, é que eles acostumaram a ter aula. Desacostumaram a ter aula e pegaram aí a campanha política para ir para a rua, para não ter aula de novo. Vergonha. Pior do que isso, ah, aqui, ó, isso aí é um movimento nacional, mas lá em Pelotas, a indignação foi tão grande que o Ministério Público Federal teve que intervir e a reitoria da Universidade Federal de Pelotas voltou atrás e tem aula. Tem que botar aluno na sala de aula, sim. Aliás, candidato a presidente que você está pedindo disse no debate da Band que vai colocar professor a trabalhar sábado e domingo. É bonito, né? O aluno ir para a rua porque o professor vai trabalhar sábado e domingo. Aí é bonito. Mas pior do que isso, é isso que aconteceu numa escola estadual de Gaspar. Roda o vídeo. Doutrinação nas escolas existe? Eu tive a oportunidade nessa manhã de conhecer o Edgar, um jovem de 17 anos da cidade de Gaspar. E ele tem um relato para fazer para você que duvida que tem professores socialistas que estão doutrinando as criancinhas e os adolescentes. O que aconteceu, Edgar, na tua escola? Diretor me proibindo publicar coisas do Bolsonaro nas minhas redes sociais. Professor xingando alunos de lixo por votar no Bolsonaro. E esses professores, eles são de qual matéria? Biologia, filosofia e a diretora. A diretora da escola. E essa escola fica em qual cidade? Em Gaspar, no bairro Bela Vista. No bairro Bela Vista, em Gaspar. É uma escola municipal ou estadual? Estadual. Então, deputados, vocês que foram eleitos para defender o povo, defender a pátria, a família, estou aqui com o Edgar, um jovem que sofreu retaliação por se posicionar publicamente, por defender os princípios e valores do conservadorismo. E essa escola, tu poderia falar o nome? Arnoldo Agenor Zimmermann. Arnoldo Agenor Zimmermann. Então, eu espero que esse vídeo chegue até vocês, deputados, e tomem a devida providência. Chegue até o governador e se posicione, porque é inadmissível que em escola pública seja feita a doutrinação política das crianças, dos alunos. Quer falar mais alguma coisa, Edgar? Não. É isso aí. Obrigado aí pela coragem, por conversar. Antes de mais nada, eu estou aqui com a mãe do Edgar também, né, Edgar? Sim. E com o pai, tá bom? Então, fique atento, pai. Fique atenta, mãe. Porque os seus filhos estão sendo doutrinados, infelizmente. Não são todos os professores. Existem muitos professores bons, professores conservadores. Na tua escola tem esse professor? Tem. Tem também, né? Tem também. Então, é uma pena. No dia dos professores, a gente receber uma notícia dessa. Que Deus abençoe a todos. Deus, pátria, família e liberdade. É isso que as pessoas de bem querem. Obrigado, Edgar. Valeu. Abraço. Chegou. E chegou aqui. Fiz questão de colocar na tela para mostrar para o Edgar e para esse pai aí que chegou aqui, sim. Professor de biologia proibindo alunos de postarem em suas redes sociais algo em relação ao candidato Bolsonaro. Que é isso, gente? Que tipo de liberdade nós temos? Isso é biologia? Engraçado que o professor de biologia não contesta a ideologia de gênero que mata a biologia do XX e XY. Mas eles estão fazendo policiamento. Não se acovarde! Não se acovarde! Um minuto, senhor presidente, se me permite. Sim, mais um minuto, deputado. Não se acovarde em denunciar este policiamento. Hoje eu mostro aqui 2 ações em escolas. A Universidade Federal de Santa Catarina suspendendo a aula
para que alunos vá para as ruas, vão para as ruas para pedir votos para o Lula e o Décio, e professores de biologia de escola estadual proibindo alunos de proibir ou de publicar alguma coisa relacionada ao Bolsonaro. Meu pai diria, é o poste mijando no cachorro. Eu digo mais do que isso, é a hora da gente dizer, chega, deu pra ti, esquerda, geração Paulo Freire, que destruiu uma geração. Vai dar o fim nisso daí sim, com certeza. A gente vai saber no dia 13 ou no dia, 20, dia 30 fazer o que nós precisamos fazer. É não deixar mais a esquerda voltar para a direção desse país e nunca para o nosso Estado. Obrigado, senhor presidente. Feita a manifestação, deputado Kennedy Nunes, assim nós encerramos o horário destinado às breves comunicações e entramos agora no horário destinado aos partidos políticos. O primeiro horário pertence ao PSD. Não havendo oradores inscritos, na sequência, o PT. Falará em nome do PT, deputado Fabiano da Luz, pelo tempo de até 6 minutos. Senhor presidente, senhores deputados e deputadas, e a quem nos acompanham, por alguns anos nós estivemos nessa casa trazendo a preocupação, o sofrimento do povo do Oeste com relação à estiagem, que, por vários anos, ela veio castigando a nossa região. Pois, nos últimos dias, nós estamos mais uma vez diante de uma crise, mais uma vez enfrentando grande problema, só que agora o excesso de chuvas. Para se terem uma ideia, em 48 horas chegou a chover 350 milímetros. O resultado disso é que nós estamos hoje com 16 municípios que decretaram situação de emergência já, Abelardo Luz, Bom Jesus, Coronel Martins, Entre Rios, Galvão, Ipuaçu, Jupiá, Lajeado Grande, Novo Horizonte, Ouro Verde, Passos Maia, São Domingos, São Lourenço do Oeste, Alfredo Wagner, Rio das Antas. Ou seja, os rios transbordaram, desabrigaram 186 pessoas que estão desalojadas, 106 foram transferidas para abrigos, destruiu lavouras, e aqui cabe também frisar que o excesso de chuvas, a enxurrada, ela causa um estrago maior do que a estiagem, porque a água em excesso, ela lava a terra e ela leva todos os nutrientes da terra. Então, o custo agora para recuperar o solo, ele é muito grande para os agricultores, sem contar o que perderam de produção, de trigo, de milho, de pastagens, né? E que agora vem esse sofrimento, mais uma vez, para a população do Oeste, mas também para a população do litoral de Santa Catarina, já que só na Grande Florianópolis, 22 municípios sofreram danos, né? Que enfrentaram aí, inclusive, a água destruindo alguns trechos de rodovias. Mas teria aqui uns 40 vídeos para mostrar sobre a situação das enxurradas, mas eu trouxe apenas algumas fotos e alguns vídeos para mostrar um pouco do que foi a situação, inclusive de quem plantou, dos hortifrutigranjeiros, que também tiveram a perca das suas plantas, né, da alface, do repolho. Um produtor perdeu mais de 4 mil pés de tomates. Então, para recuperar agora toda essa produção, vai ser muito difícil, né? Porque as chuvas que aconteceram alguns dias atrás em Santa Catarina foi a maior desde 2014. Então, de 2014 para cá, nós enfrentamos uma estiagem que perdurou por vários anos e agora nós enfrentamos o problema do excesso de chuva. Tem alguma foto ali, Romeu, da própria questão do milho, para mostrar como é que fica a situação da planta, que onde a água passa, ela derruba a planta. Aí está uma plantação de milho. Depois que a água passou, esse milho não recupera mais, esse milho está perdido agora. Aí tem, aí como é que ficou a salada, olha, a alface. O que eu quero trazer
para todos aqui, que é uma situação que, infelizmente, assola o estado de Santa Catarina, que prejudica os agricultores, que tirou muitas famílias de suas casas e que, da mesma forma como o governo do estado socorreu famílias no período da estiagem, infelizmente o recurso não chegou a todas, mas sim apenas a algumas famílias, agora nós vamos precisar fazer todo um levantamento do que as águas estragaram em Santa Catarina para tentar, de alguma forma, fazer com que a Defesa Civil do Estado de Santa Catarina, que já esteve atuando, já esteve percorrendo os municípios, mas que, de alguma forma, o Estado ajude a recuperar ou ajudar a atender os municípios que estão afetados pelas chuvas que devastaram alguns municípios do oeste de Santa Catarina e também aqui da Grande Florianópolis. Obrigado, presidente. Feita a manifestação, na sequência, deputada Ana Campagnolo, Vossa Excelência, que falará em nome do PL, lhe conceda a palavra por até 10 minutos e 30 segundos. Obrigada novamente, senhor presidente. Parece até que eu e o deputado Kennedy combinamos o que a gente ia falar aqui, qual a nossa temática hoje. Eu tive que voltar pela segunda vez para a tribuna, porque o acúmulo de episódios nas últimas duas semanas é gigantesco. Não sei se alguns conhecem ou se lembram, mas em 2014, eu não era deputada ainda, era professora lá no interior do estado, o deputado Kennedy sempre foi o meu deputado. Votei nele duas vezes, nem sei quantas vezes ele foi candidato, mas 25. Mas todas as votações que eu fiz na minha vida, quando adolescente, quando jovem, eu votei no deputado Kennedy para deputado estadual. E ele não sabia disso, não tinha como saber, mas em 2014 eu fiz uma denúncia na internet sobre um episódio de doutrinação, um episódio importante para Santa Catarina. Fui participar de uma formação de professores, né, eu fui punida pelo diretor da minha escola, me mandou para uma formação de professores. E, nesta formação, estavam discutindo a proposta curricular de Santa Catarina. Na discussão da proposta curricular de Santa Catarina, eu percebi que, nos princípios norteadores da proposta, que vem lá da década de 80, estavam mencionados Hegel, Marx e Vygotsky. Até aí, tudo bem, Vygotsky, até Hegel razoava. Agora, Marx como princípio norteador da proposta curricular de Santa Catarina. Então, eu fiz uma denúncia e compartilhei na internet. Em 2014, e o deputado Kennedy Nunes, era deputado estadual. Você lembra disso, Kennedy? O deputado Kennedy trouxe a minha denúncia para cá, eu mandei para o e-mail dele, e ele trouxe aqui para a tribuna. E a nossa denúncia, a denúncia do deputado Kennedy, ele nem sabia que eu era eleitora dele, fez com que o secretário de Educação da época, Eduardo Deschamps, tivesse que vir aqui, inclusive nesta tribuna, admitir que a proposta curricular de Santa Catarina era enviesada, era esquerdista, não era democrática. Bom, então, quero agradecer ao deputado Kennedy, nós estamos em sintonia já há muito tempo, né, deputado? Já faz 8 anos quase. E nessa sintonia, a gente confirmou isso aqui hoje, o senhor veio trazer um assunto que eu também queria falar sobre o episódio de Gaspar, o senhor falou também sobre a UFSC, e eu quero lembrar o nosso secretário de Educação, quero lembrar você, pai, você, eleitor, que nós estamos há anos fazendo denúncias desse tipo aqui. A dona Rosana é uma mãe, uma cidadã comum aqui de Santa Catarina, uma mulher simples, que denunciou um caso de doutrinação em 2018. Aconteceu um episódio com a filha dela, uma família de evangélicos, e uma professora que não gosta de evangélicos, humilhou a filha dela. Ela fez a denúncia nas redes sociais e, pasmem, aconteceu um negócio assim inusitado. A mãe e a adolescente ofendidas é que tiveram que pagar uma indenização, que até hoje acredito que não pagaram, por não terem condições, de R$4.000 à professora. E, por causa desse processo absurdo, Santa Catarina é o primeiro estado do Brasil a ser réu em um processo dessa natureza, onde uma ONG, uma instituição, processa o estado de Santa Catarina por não agir em defesa de um adolescente em um caso de doutrinação. Então, essa notícia você pode encontrar aí na internet, foi publicada em 3 de fevereiro de 2022. É o caso da dona Rosana. Recentemente, eu trouxe aqui para a tribuna um outro caso, o caso do orgulho de ser puta. Desculpem o palavreado, tirem as crianças da sala, mas uma professora de escola pública, em sala de aula, gastou o tempo cativo da sua aula para falar para os alunos que eles deveriam ter orgulho de
se prostituir e para incentivar alunos e adolescentes a postarem fotos nus na internet. A gente fez essa denúncia aqui também. Hoje o deputado Kennedy trouxe mais uma denúncia muito importante, a denúncia do Colégio Arnoldo Agenor Zimmermann. E eu quero comunicar a você, cidadão de Gaspar, que nós estamos formalizando, estamos publicando oficialmente, nós estamos formalizando uma denúncia ao secretário de Educação e pedindo quais providências serão tomadas com relação a esta escola e aos envolvidos nesta denúncia do aluno e deste cidadão, né, o Alan, que também mandou para a gente esse vídeo que foi passado aqui na tribuna. Nós estamos, então, formalizando um pedido à secretaria. O que vai ser feito com relação a esse episódio para que esses inúmeros e incontáveis casos de doutrinação não continuem sem punição? E esta é a boa notícia. Nós, recentemente, conseguimos que alguns professores fossem afastados. A professora do IELUSC, que a gente acabou de falar, a professora antropóloga, também foi afastada. E o prefeito João Rodrigues está de parabéns. Vocês sabem que eu morei muitos anos em Chapecó, embora tenha nascido em Itajaí. Fui professora por 10 anos, eu dei aula no município e no estado, né, através da prefeitura e das escolas estaduais em Chapecó. E eu venho para a tribuna hoje parabenizar o prefeito João Rodrigues. Mais uma vez dando exemplo de que esse tipo de coisa precisa ser punido. Os funcionários públicos, como é o caso do professor de escola pública, ele é um servidor público, ele não é inimputável. Se um médico, se um funcionário dos Correios, se um funcionário público de qualquer outro departamento cometer algum ato ilícito, algum crime, algo que não pode ser cometido, precisa responder. E os professores precisam entender que eles não são inimputáveis. Né? Os senhores são seres humanos, como todos os outros servidores públicos. Têm que responder pelos seus atos. Então, para concluir, além de comunicar aqui o cidadão de Gaspar que nós estamos formalizando pedidos por consequências para essas... para esses professores do Arnaldo Agenor Zimmermann, Escola Estadual em Gaspar, nós queremos passar um vídeo bem rapidinho, de um minuto, do prefeito João Rodrigues. Mais uma vez, um alerta aos pais, acompanhem seus filhos, perguntem para o seu filho adolescente, para o seu filho criança, o que aprendeu na escola, o que os professores falaram sobre o Bolsonaro, o que os professores falaram sobre o Lula, o que os professores falaram sobre política, o que os professores falaram sobre gênero. Entreviste o seu filho. Não confie, não terceirize completamente a educação dos seus filhos. E concluímos, então, parabenizando o prefeito João Rodrigues. Gostaria que vocês colocassem para a gente o vídeo 7. Isso que o prefeito João Rodrigues fez é o que todos os gestores, todos os agentes políticos deveriam fazer. Olá, meus amigos. Aqui é João Rodrigues, prefeito de Chapecó, Santa Catarina. Estou perplexo com o que eu recebi de um grupo de pais que tem seus filhos em uma determinada escola do município de Chapecó, escola municipal, perplexo com a publicação de uma professora. E a publicação foi em rede social, não é em sigilo. Ela postou com muito orgulho. E eu quero que você leia o que é que diz a professora de educação infantil. Bom dia, caros eleitores. Nunca foi tão propício para ser uma professora de esquerda que doutrina criancinhas, desviando elas da família tradicional brasileira. Da qualidade de prefeito de Chapecó, estou determinando a instauração de uma sindicância, o afastamento imediato desta professora de sala de aula e encaminhar o caso ao Ministério Público. E, para concluir, senhores, professora de escola pública, desviando-as, não sabe nem português. Se a senhora passasse menos tempo militando na internet, falando bem do Lula, talvez sobrasse um tempo para a senhora aprender português. Muito obrigada. Feita a manifestação, deputada Ana Campagnolo, assim nós chegamos ao final também do horário destinado aos partidos políticos. E esta presidência suspende a presente sessão até às 16 horas, para que possamos fazer as votações necessárias aqui neste plenário. Está suspensa até às 16 horas a presente sessão.